Tem que descamar aqui as paredes para elas ficarem com um ângulo bem negativo e evitar que, por exemplo, um roedor consiga escalar ela. É como fazer uma espécie de jarro embaixo da terra. Opa, maravilha! Olá, sobrevivencialista, eu sou o Júlio Lobo e bem-vindo a uma filmagem improvisada aqui do nosso quadro Sobreviva. Hoje eu estou aqui numa trilha explorando uma região bem interessante que eu pretendo acampar e me veio a ideia de falar um pouquinho de armadilha, na verdade ensinar para você uma armadilha chamada boca de garrafa. Essa é uma armadilha muito simples, tá? Eu já ensinei outra armadilha simples aqui no canal, até porque eu acredito que numa situação de sobrevivência não vale a pena você ficar 3, 4 horas fazendo uma armadilha super rebuscada. Não dá para postar todos os seus ovos numa única cesta. Então eu prefiro fazer várias armadilhas simples no local inteiro e aumentar as minhas chances de pegar alguma coisa. Então eu espero que vocês gostem. Me desculpa aí pela filmagem, eu tô sozinho, tô aqui segurando o tripé. E vamos ver o que eu consigo improvisar aqui para vocês acompanharem. O primeiro passo é conseguir um trieiro de animal, ou seja, encontrar um local onde a gente pode montar essa armadilha para que ela seja eficiente. Lembre-se, com uma armadilha simples, a localidade, ou seja, a locação onde você vai posicionar a armadilha é tudo. Olha só, aqui na frente tem um local bem legal para a gente utilizar. Eu vou mostrar para vocês agora. Olha só, aqui eu tenho um ambiente que é relativamente pouco batido, mas me parece ser um ambiente bem propício para montar uma armadilha, tá? Nesse trieiro aqui, eu não sei se você consegue reparar, mas esse meio tem tráfego de alguma coisa, tá vendo? As plantas estão mortas aqui, o que mostra que alguma coisa passa por aqui. Então é bem aqui que eu vou construir a minha armadilha. Eu vou usar um sistema de funil, eu vou fechar as laterais e vou construir a armadilha no meio para garantir que a gente consiga capturar algum animal. É claro que hoje eu só estou ensinando, o meu objetivo aqui não é matar nenhum animal durante o processo, mas já vai ser o suficiente, tá? Para que você possa aprender, obviamente. Vamos lá. Maravilha, câmera posicionada. Olha só, o meu objetivo aqui é fazer uma armadilha que afunile toda essa região para cá. E aí essa boca de garrafa é basicamente um buraco no chão onde o animal, no momento do tráfego, cai dentro dele e não consegue sair. Então eu vou cavar um buraco agora aqui de mais ou menos 30 centímetros e 10 de diâmetro, ok? Para isso eu sempre carrego comigo, dica aí para você que está sempre andando no mato, eu sempre carrego comigo dois equipamentos base, uma pá e um facão. Eu nunca saio de casa sem esses dois equipamentos, porque a pá já se mostrou extremamente eficiente em vários momentos. Caso você não tenha uma pá, você pode, por exemplo, pegar um graveto, afiar a ponta dele e usar como uma pá improvisada. Mas é mais difícil, tá? Vamos lá. A proposta principal desse tipo de armadilha é que o animal caia aqui dentro e não consiga sair. Então nós não podemos deixar nenhum tipo de raiz dentro desse buraco, tá? Vamos tirar qualquer forma de maneira que ele tenha para escalar esse local. Muito cuidado. Beleza. Tá bem mais limpo agora. Vamos continuar ampliando esse buraco. Lembra que eu disse para você que a armadilha ela é de garrafa? Ou seja, por ser de garrafa, ela é um triângulo, certo? Então a base aqui e as paredes são negativas, porque o animal cai e não consegue escalar. Então o que eu vou fazer agora aqui no buraco é exatamente isso. Eu vou começar
a escavar a parte interna aqui debaixo do buraco para que as paredes fiquem anguladas para dentro. Para isso eu posso utilizar um graveto, já cortei um graveto aqui separado, tá? Para mostrar para vocês. É só ir cavucando aqui, ó, no interior do buraco. É legal não apoiar muito nas bordas, porque senão o buraco pode colapsar e estragar a sua armadilha, tá? Então, vamos lá. Tem que descamar aqui as paredes para elas ficarem com um ângulo bem negativo e evitar que, por exemplo, um roedor consiga escalar ela. É como fazer uma espécie de jarro embaixo da terra. Eu já vou mostrar para vocês em um ângulo melhor aí, para que vocês tenham uma ideia mais clara do que eu estou dizendo, tá? Olha só que interessante, aqui de uma perspectiva melhor, já terminei o buraco. 30 centímetros de profundidade, mas ó, isso aqui tá tudo em ângulo negativo, ou seja, se o animal cair aqui dentro, ele vai tentar escalar e ele não consegue, porque ele não tem como escalar essa parede inclinada negativamente. É claro que aqui nós estamos falando de um roedor, mas esse princípio pode se aplicar para um animal maior também, tá? Mas vamos para a próxima etapa. Bom, então com o buraco já feito, a gente precisa começar a funilar o tráfego de animais para o meio dele e também tampar a visibilidade dele. Para isso, o que nós temos que encontrar é alguma pedra grande ou algum tronco grande, alguma coisa que a gente consiga colocar meio que por cima do buraco. Pera aí, eu vou procurar alguma coisa aqui e assim que eu achar eu já vou retornar para mostrar para você. Ó, cascas de eucalipto talvez seja uma boa pedida. Eu vou ir ali na base do eucalipto e ver se eu acho alguma coisa legal para a gente. Pera aí. Exatamente o que a gente precisa, uma casca de árvore. Eu não sei se é do eucalipto, mas vai servir, tem bastante cupim. Eu acho. É, vai ser essa aí. Olha só, caraca, vai facilitar bastante. É uma casca de árvore que vai servir de túnel para a gente colocar o nosso buraco. Vamos lá. O princípio aqui é simples, nós vamos utilizar isso aqui para afunilar o tráfego de animais. Então, o nosso buraco está aqui, o que eu vou fazer é colocar ele por cima, certo? E aí eu vou tampar as laterais com bastante terra, vou colocar folhas aqui para forçar os animais a entrar somente por aqui. Obviamente roedores pequenos, como eu disse. Ele vai entrar por aqui, vai continuar caminhando, ele não vai saber que tem um buraco aqui. Quando ele correr, ele vai cair dentro do buraco e vai ficar aprisionado para que eu possa coletar, por exemplo, se eu tivesse numa situação de emergência. Então, vamos ao trabalho para terminar a nossa armadilha. É interessante você evitar utilizar as mãos, porque a sua mão pode deixar um cheiro que dificulta o fato de capturar um animal. O animal consegue sentir o cheiro da sua mão e aí ele foge. Então, o máximo que você puder usar um instrumento, melhor, tá? Depois, para você limpar o cheiro da sua mão da armadilha, tem uma dica muito boa em um outro vídeo que eu fiz há alguns anos atrás. Vou deixar o link aqui na descrição para você conferir. Bom, primeira parte pronta, agora eu vou colocar aqui na lateral alguns afuniladores. Vou colocar mato aqui para forçar o animal para vir pelo meio. Olha só, vou mostrar de perto agora para mostrar a ideia geral, tá? Fechei as duas laterais, certo? Só tem um caminho óbvio para o animal percorrer. Ele vai correndo por aqui, não vê o buraco, cai lá dentro e então eu tenho comida para a noite. Essa é a ideia da armadilha boca de garrafa. Se você não tiver uma casca como essa, você pode, por exemplo, utilizar uma tábua ou qualquer superfície que esconda o buraco por cima e aí você tampa as laterais com a terra que você tirou do buraco, tá? Só para mostrar para você, olha só, se eu puxar aqui, ó, o buraco tá ali embaixo, tá vendo? E aí era só deixar aqui que, obviamente, em algum momento o animal ia cair aí dentro e quem sabe eu ia garantir a minha sobrevivência numa situação de necessidade. De maneira geral, eu espero que você tenha gostado. Essa aqui é só uma
armadilha improvisada para você conhecer. Se você gostou, deixe seu gostei, inscreva-se no canal para receber novos vídeos toda semana. E no mais, eu fico por aqui. Espero que você tenha gostado, deixe no seu comentário aqui o relato se você achou interessante essa armadilha. Se você gostou desse formato de vídeo um pouco mais despreocupado. E nos vemos muito em breve. Eu sou o Júlio Lobo, esteja preparado.